Olá pessoal, como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Manhã de quarta-feira, está um lindo dia lá fora, gente, uma manhã ensolarada. Louvado seja Deus pelo dia de hoje. Mais uma vez estou aqui para gravar para vocês o meu dia. Não vou sair de casa, gente, vou gravar o que eu for fazer aqui, tá bom? Algumas dicas, limpando a casa, batendo um papo com vocês, e é isso. Vocês já sabem como são os meus vlogs, né? Então, se vocês querem conferir esse vídeo, é só continuar assistindo. Vem comigo! Olha que legal, gente, esse pacotinho aqui, ó, de 200 gramas de arroz com lentilha, ó. Veio na cesta que o Wagner ganhou lá no trabalho dele no final de ano. E veio também essa massa de bolo aqui, Floresta Negra, ó, também veio na cesta. Eu vou fazer pro almoço esse arroz aqui. É 200 gramas, mas pra nós almoçar dá, né? Aí se sobrar pra janta, a gente guarda. Vou fazer. E é facinho. Eu tava olhando aqui o modo de preparo. É super facinho. Eu vou dar uma ajeitada nessas duas salas aqui. Limpar o aparador que fica ali no corredor. Porque na parte da tarde, eu vou focar mais na cozinha e no banheiro. Depois que eu terminar a cozinha, eu limpo o banheiro. Terminei de dar uma ajeitadinha ali na sala de jantar e na sala de TV. Gente, foi uma limpezinha simples que eu fiz ali, limpei tudo com álcool perfumado. Aí eu vim aqui, enxaguava o pano, voltava lá e terminava. É claro que eu pausava o vídeo, né, pra não mostrar eu vindo aqui enxaguar o pano, porque é desnecessário, né? Eu limpei a mesa, as cadeiras, as mesinhas de vidro e organizei ali as almofadas. Gente, esse álcool perfumado deixa tudo tão cheiroso. Agora eu só vou dar uma varridinha com o pano ali, tá? Os quartos e as duas salas. Mas eu não vou mostrar pra vocês porque eu preciso agilizar porque eu ainda tenho que fazer almoço, tá bom? Mas agora de manhã o que eu vou fazer é isso aí. Eu já organizei meu quarto, né? Assim que eu levantei, os meninos arrumam os deles e aí eu fico com o piso. Mas é assim, ao invés de eu varrer com a vassoura, eu vou varrer com o pano, mas vai ser super rápido, tá? Eu usei esse vestido aqui no ano novo, durante o dia, ó, ele é tão fresquinho, só que eu não costumo lavar ele na lavadora, sabe? Eu sempre lavo ele na mão. Aí o que eu vou fazer? Eu vou passar sabão IP nele e vou deixar dentro dessa bacia aqui, ó, de molho. É tão bom tomar cuidado com essas roupas assim mais sensível, né? E dura mais se a gente tomar esse tipo de cuidado, né? Não colocar na lavadora, colocar secar a sombra. Gente, eu tenho uma confiança nesse sabão aqui. Eu acho que ele limpa tão bem a roupa. Vou passar o sabão. E esse caseiro aqui também que eu ganhei da vizinha, muito bom. Eu lavo paninhos de prato só com ele, aí não precisa nem de eu fazer aquele processo lá de ferver, colocar... Oi, amor, você quer ração? Colocar vinagre, né? Só com ele já é o suficiente também, né, gente? Tem soda, tem álcool, ó. Ensaboei bem. Agora eu coloco um pouquinho de água assim. Aí, ó. Tá vendo? A própria espuminha do sabão IP. Já vou, Lilica, colocar a ração. Peraí. Quer comer, bebê? Quer comer, bebê? Vem. Vem, vem aqui, ó.
E a água, gente, não adianta. A água é na torneira. Tem na vasilhinha, mas ela quer água aí, ó, corrente. Quer que abre mais? Vai. Toma aguinha, Liliquinho. Voltei, gente. Depois que eu coloquei o vestido de molho, eu vim lavar a louça do café e da janta de ontem, porque vocês que me acompanham aqui sabem que eu gosto de lavar a louça primeiro, né? Pra ir fazer o almoço já com a pia já liberada, né? É mais fácil, né, gente? Eu otimizo o espaço. E outra coisa, eu posso precisar de alguma coisa e vai estar sujo, então prefiro resolver isso já. E agora eu vou fazer almoço, porque a Eduarda tem que almoçar pra ir trabalhar. Tem dias que ela trabalha de manhã e tem dias que ela trabalha à tarde. Hoje ela vai trabalhar na parte da tarde. E é isso, meus amores. Eu vou compartilhar com vocês eu fazendo o almoço, tá? Vamos lá. Terminei de fazer o almoço, eu coloco esse paninho aqui, ó, pra proteger ali, ó, a concha e as duas escumadeiras. Eu fiz o almoço rapidinho, gente, vai aí uma dica pras donas de casa e os donos de casa também, porque eu sei que tem meninos que me acompanham. Faça almoço e janta com água fervente, gente, usa água fervente pra tudo. Antes de iniciar o almoço, eu já coloco essa chaleira aqui, ó, cheia de água pra ferver. E eu vou fazendo tudo que tem que fazer com água quente, porque daí rapidinho você prepara, ó. Fiz carne moída com tomate e bastante tempero. Eu não quis colocar extrato de tomate, eu quis colocar, dar uma corzinha na carne com o tomate mesmo, sabe? Coloquei aquele temperinho vermelho que parece colorau, pimentinha, coloquei alho, cebola e ficou uma delícia. Ó o arroz com lentilha, ficou soltinho. E aqui o feijão, ó. Eu faço pouquinho feijão assim, gente, porque é só pra gente almoçar. Se sobrar, eu guardo no freezer e à noite eu descongelo o outro e esquento pra gente jantar. E eu fiz salada de tomate. E é esse o nosso almoço. Louvado seja Deus. Já almoçamos, fiz um descanso pós-almoço. A Eduarda acabou de sair do trabalho e agora fica só eu e o Shelton em casa, né, na parte da tarde. E ela fez um bolo, gente, e desligou o fogo, né? Deixou ele dentro do forno pra esfriar naturalmente. Quando ela chegar à tarde, ela vai fazer um recheio e pôr por cima. Vou mostrar pra vocês. É aquele bolo daquela massa pronta, sabe? É, nega maluca. Vou mostrar pra vocês. Tá lá no forno. Vamos lá ver. Só que eu tô achando que eu falei o nome do bolo errado. É Floresta Negra, né? Eu falei nega maluca. Ó. Olha isso, gente. Olha que bolo que cresceu. Aí à tarde a Du vai fazer o recheio, né? Como eu falei pra vocês. Eu vou deixar ele aqui no forno. Tampadinho. Vou deixar ele aqui no forno. E agora eu vou organizar essa cozinha.
Eu vou passar esse arroz aqui com lentilha para esse potinho de plástico guardar na geladeira. Não dá pra gente jantar, sabe? Mas aí eu não desperdiço, não. Eu deixo ali e aí eu faço um pouquinho a mais e misturo, sabe? Carne moída, ó, não sobrou. A gente comeu bastante. Já até coloquei a panela ali pra lavar. Aí eu guardo assim, ó, na geladeira, tá vendo? Aí eu tirei aqui, ó, um filé de peixe, tô deixando aqui embaixo, pra descongelar pra janta. Agora eu vou limpar o fogão primeiro. Eu quero dar uma dica pra vocês, porque já me perguntaram, sabe? Então eu acho legal vir compartilhar. Me perguntaram como eu faço a manutenção dessa mesa aqui. Eu sempre deixo com toalha pra manter esse verniz bonito da mesa, pra não riscar e tal. E quando eu vou fazer comida, eu coloco ou uma toalha de mesa lá naquele cantinho, né? Vocês já viram, pra proteger ainda mais. Então, gente, o que eu faço é o seguinte, eu pego assim um pano, ó, levemente encharcado, pego um pouco de detergente neutro, esse aqui é o neutro, tá? Coloco assim no pano, ó, e venho passando. É isso que eu faço, gente. Desde que eu comprei ela, eu limpo assim. Porque nem sempre eu mostro limpando ela aqui no canal, né? Porque se eu mostro lavando a louça, eu não mostro limpando a mesa. Porque senão fica só vídeo de limpeza, né, gente? Então, hoje mesmo, ó, eu lavei a louça, limpei o fogão, mostrei pra vocês. E agora eu tô mostrando limpando a mesa. Então, eu não vou mostrar limpando o chão. Ó, aí eu vou lá na torneira agora, tiro o excesso do detergente daqui do pano e volto a passar novamente. Pronto, tirei o excesso.
E lembrando que o pano não pode estar seco e nem úmido, tem que estar levemente encharcado de água, tá? Levemente. Olha o carro de som passando. Essa mesa aqui, gente, se eu tomar cuidado, como eu sempre tô tomando, eu vou ter ela por muito tempo. Mais uma vez, enxaguar o pano e voltar. Pronto. Se não colocar a toalha, gente, não tomar cuidado, risca tudo, aí fica feia, né? Aí eu deixo ela secando assim, ó, e vem dar uma limpadinha aqui nas cadeiras. Prontinho, agora eu já vou colocar a toalha. Porque se passar com o pano seco, gente, ela vai embaçar tudo, vai ficar pior, sabe? Eu sugiro pra vocês colocar toalha, sabe? Se a mesa for assim de madeira ou de pedra também, porque acaba riscando. Não é porque é de pedra que não risca, que risca também, né, gente? Aquela minha que tá ali fora, que é de pedra, vocês viram já várias vezes, né? Ela não tem riscado, porque eu sempre fui de usar toalha, sabe, na mesa. Eu gosto, acho bonito, me protege, né? Pronto, agora só falta o piso mesmo. Aí eu vou limpar e depois eu volto pra falar com vocês, tá? O Shelton já recolheu os lixos e varreu o quintal. E esse é o trabalho dele, né? Que eu deixo pra ele recolher lixo, varrer o quintal, arrumar o quarto dele. E aí eu faço... Tá? É, aqui todo mundo ajuda, lá eu falo. E aí eu fico com as outras coisas, né? A Eduarda trabalha, o Wagner também. Mas a Eduarda mesmo trabalhando, ela me ajuda. E eu gosto de fazer essa limpezinha aqui no banheiro todo dia, porque é uma manutenção, né? Eu lavo a pia. Ó, mas eu nem deixo cair água ali no chão. Se cai um pouquinho, eu venho e faço um paninho. Só pra manter limpinho mesmo, né, gente? Porque banheiro vocês já viram, né? Tem gente que tem o hábito de lavar todo dia. Eu não lavo todo dia, não. Foi sincero em falar. Porque eu acho que se recolher o lixo todo dia, tipo, recolher o lixo, lavar dentro do vaso, lavar a pia onde escova os dentes, banheiro já amanhece, já permanece, né, desculpa, já permanece limpinho, né, gente? Agora eu passo um paninho com água no chão. É só isso que eu faço. Aqui, gente, ó, passo álcool gel assim, mas pode ser um desinfetante também, álcool líquido, tá? É o que vocês acharem que deve ser usado aí. Eu uso álcool. Mas também não é uma regra, tem dia que eu coloco desinfetante caseiro, tá? Pronto. Prontinho, o banheiro limpinho. Shelton tá aqui batendo um bolo de pote, ó. Como eu não tenho potinho, ele faz nessa bacia mesmo, nessa travessa. É bacia de vidro, ó, que ela pode ir no micro-ondas. Esse bolo aqui, ele é feito no micro-ondas... 3 minutinhos, já tá prontinho. Ó, tá pronto, gente. Ele fica bem macio. Aí o Shelton gosta de colocar leite assim, ó. De molhar o bolo com leite pra ficar molhadinho. Fica uma delícia esse bolo, viu, gente? Ótimo pra um cafezinho rápido da tarde, se você tiver sozinho, né? O Shelton gosta de fazer, mas se você for criança, só vai mexer no micro-ondas com o auxílio de uma pessoa adulta, tá bom? Vamos ver se o vestido limpou só com sabão em pé. Apesar que é um tecido super fácil de lavar, né? Ó. E
E aí eu vou enxaguar ele e vou colocar secar já no cabide, que daí esse tecido aqui não precisa de passar, sabe? Aí eu já guardo, pego do varal, do cabide e já guardo. Agora é só ir passando assim, ó. Agora são 5h37 da tarde, olha como tá o tempo, gente. Será que vem chuva aí? E não demorou, gente, olha isso. Amores, vim aqui para conversar um pouquinho com vocês, me despedir depois e finalizar o vídeo. Lembrando mais uma vez que tudo que eu falo aqui, que eu converso com vocês, primeiramente, isso toca muito meu coração, são coisas que servem para mim primeiramente, para depois eu vim compartilhar com vocês. Não é que eu tô querendo ser a dona da verdade jamais, é porque são coisas assim que eu tô tentando fazer para melhorar a minha vida, sabe? Porque eu quero uma vida mais leve, então eu quero compartilhar com vocês. E hoje nós vamos falar sobre liberar o perdão. O quanto isso tem um poder na nossa vida, sabe? Eu sei que às vezes acontecem as coisas na vida da gente, ou algo inesperado, ou uma pessoa muito próxima magoou a gente, ou alguma decepção que nos acontece, porque a gente tá aqui no mundo, né, gente? E no mundo tem aflições, isso é bíblico, né? Viverei no mundo e tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus pede para a gente ter bom ânimo e não parar, continuar caminhando. E o mundo é imperfeito, né, gente? Nós herdamos o pecado de Adão e Eva. Então aqui a gente não vai ter tranquilidade, paz. Infelizmente, estamos aqui a qualquer hora para passar por qualquer dessas situações e cabe a nós a maneira que vamos passar por cada uma delas. Então tem situações que nos deixam muito aflitos, decepcionados, com aquele nó na garganta, aquele aperto no peito. Muitas vezes a gente fica remoendo aquilo que aconteceu, sabe? É como se a gente patinasse ali e não saísse do lugar. Eu passei por algumas situações ano passado que eu fiquei muito chateada, sabe? E eu fiquei alimentando aquilo dentro de mim. E quando a gente alimenta muito, aquilo cresce dentro da gente. E eu pude perceber que cada vez que eu alimentava aquele sentimento dentro de mim, eu sofria ainda mais, deixei de receber algumas bênçãos, porque eu alimentava esse sentimento dentro de mim. Porque quando a gente está magoado, com raiva de alguém, não faz mal para a pessoa, faz mal para a gente mesmo. É como se a gente estivesse tomando veneno e desejando que a outra pessoa morresse, entende? Você está se prejudicando, você está se matando. Sem contar que a gente fica numa situação difícil de dobrar os joelhos e orar, porque você está com um sentimento de mágoa dentro de você. E isso não vem de Deus, porque Deus é de paz e não é de confusão.
E aí a gente tem o livre-arbítrio, né? Jesus pede para a gente perdoar. Mas a gente tem o livre-arbítrio para continuar alimentando aquele sentimento dentro da gente, né? Ao invés da gente clamar ao Senhor, pedir sabedoria para que a gente aprenda a perdoar, muitas vezes a gente escolhe ficar remoendo. E o perdão é uma escolha, né, gente? É uma escolha. Não significa que você esqueceu. Isso se chama amnésia. Eu vi isso no Facebook, estou complementando aqui para vocês. Perdoar não é esquecer, isso é amnésia. Mas é olhar naquela ferida ali e ver a cicatriz. Sabe, quando você machuca e fica aquela cicatriz, você vê que você se machucou, mas aquilo ali não dói mais. Então, assim é o perdão. E muitas vezes a gente fala que perdoou, mas, sinceramente, foi perdoado da boca para fora. Porque se ainda dói, se ainda incomoda a gente, é porque essa ferida não foi curada. E o dia que eu decidi que eu não queria mais aquilo dentro de mim, que eu queria me libertar, que não é porque a pessoa merecia o meu perdão, é porque eu merecia paz. Porque o perdão é entre você e Deus, né? Tem coisas que a gente precisa aceitar, pedir direção para Deus, porque Ele nos ajuda. Se a gente quiser perdoar e tiver disposto, né? Porque isso é uma escolha, a gente, com a ajuda de Deus, isso é possível. Então, depois, gente, que eu resolvi escolher perdoar, tocar minha vida, né? Aprender com aquilo que eu tinha passado que não foi tão bom. Porque a gente aprende também com as lições, né? As lições vêm para isso, para nos ensinar. Então, eu tive essa escolha de perdoar, de liberar o perdão, mas de coração mesmo. E eu vi o quanto me fez bem, sabe? Fez bem para minha alma, fez bem para minha pessoa. E muitas vezes, quando a gente está magoado, a gente não vê o lado bom da coisa. Então, um conselho que eu dou para vocês, caso vocês estiverem passando por essa situação, eu sei que não é fácil, mas com Deus é possível. Tome essa escolha, deixe o passado para trás, foque no presente, no que você pode fazer hoje para melhorar. Olhe para suas cicatrizes e veja quanto vocês são fortes, guerreiros, e que Deus esteve com vocês e comigo a todo momento, tá bom? Bom, meus amores, espero que de alguma forma esse vídeo tenha alcançado os vossos corações. Finalizo esse vídeo por aqui, espero muito que alguma coisa aqui possa ser positivo para vocês. Já faço um convite para quem é novo no meu canal se inscrever, ativar o sininho das notificações, curtir o vídeo, comentar aqui embaixo e me seguir no Instagram. Um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau, tchau!